biyam balu besik mayona sidadam balu kon here portam sher ko fila gobeno sher ko fila sela bele label continue sine viajem Portugal kon la justificação claro la ia ticket pp la ia ema sema ke na ba net sher ko fila sen nes cancela ne viajem nes la bele viajem por depois botou tudo loss lei claro ma ko bele la viajem fala au da pasti kon taman human traffic porque Timor Leste adopta convenções de direitos humanos. Não é lá tolera. Ida, ita bloqueia a agência, né? Que não, nem tem que estar no Ministério Público. Cidadão, agora, ida nem bane, anunça, sem organizar nia. Agora, ita precisa, tem que usar, quando há a calculação, ida, ita precisa de 2 milhões, ida, para tu haruk ser fila. 2 milhões. Agora, se irá fila, galera. E a agência, se irá subastir, ida, não vê. Se itaruka fila ini haruka bapak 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 eh panen komplikasi nih.